Aí galera, estamos dando um start no Stargame de hoje. E no final do programa tem matéria especial. Hoje a gente tem uma debulhação nova. Eu queria deixar logo de cara o nosso endereço para correspondência eletrônica e agradecer as mensagens que têm chegado pela internet. Muita gente tem pedido jogos mais antigos do Genesis e do Super Nintendo. Eu queria dizer que esses sistemas são muito queridos aqui da galera do Stargame e ainda não estão completamente banidos. Eu recomendo que o pessoal que escreveu pedindo jogos para esses consoles dê uma olhada no baú do game, que sempre traz games que marcaram a história dos videogames. Chega de conversa e vamos começar o Stargame de hoje com uma dica. Nossa primeira dica de hoje é para um velho game para o PlayStation, o Battle Arena Toshinden. Durante uma luta, aperte pause. Em seguida, aperte quadrado, círculo, triângulo e X juntos e depois select duas vezes. As barras de energia e o contador de tempo e os nomes dos jogadores vão sumir. Assim a luta fica mais emocionante. Para trazê-los de volta, aperte quadrado, círculo, triângulo e X e select uma vez. Enquanto estiver escolhendo o personagem, se você apertar select, você muda não só a roupa, mas também a personalidade do seu jogador. Duas diquinhas legais para o Toshinden, um clássico do PlayStation. Deadly Ray! Hoje no Game News a gente fala sobre duas sequências. A BioWare confirmou que está trabalhando em MDK2 para o Dreamcast e para o PC. Os programadores estão muito animados com o novo console da Sega, que permite novas possibilidades para a continuação do sucesso MDK. O outro game é o Street Fighter 3, que deve sair para o PlayStation em março de 99. O jogo traz três estilos de luta diferentes que mudam as possibilidades de golpes dos personagens, de acordo com os games anteriores da série. Mais novidades semana que vem no Game News. Quando os caras resolvem fazer a continuação para um game de sucesso, existe sempre a preocupação de manter o nível. É exatamente o que acontece com o Cruisin' World, a sequência de Cruisin' USA. O Cruisin' World tinha uma grande responsabilidade. É que o seu antecessor, Cruisin' USA, vendeu mais de 1 milhão de cópias. É claro que isso se deve, em grande parte, ao fato de que o Cruisin' USA foi lançado junto com o Nintendo 64. Os primeiros jogos para um console sempre vendem muito. O Cruisin' USA trouxe mais carros e bem mais opções, além de algumas melhorias significativas. Gráficos, som e controle foram aperfeiçoados, além da inclusão de novos modos de jogo. A opção para 4 jogadores, principalmente, é alucinante e vale o Cruisin' World. Voltamos a Mortal Kombat 4 com mais algumas dicas radicais. Primeiro, termine o jogo em qualquer dificuldade com o personagem Chinook. Depois, inicie o jogo novamente e na tela de seleção de personagens, você vai colocar o cursor na opção Hidden, na parte inferior da tela. Aperte X e o cursor ficará invisível. Em seguida, movimente o cursor na sequência para cima 3 vezes e esquerda. Ele deverá estar no Chinook. Com o cursor lá, aperte e segure os botões de defesa e corrida, R1 e L1 na configuração normal, até a luta começar. Você estará jogando com Goro. Para jogar com o personagem Meat, inicie um jogo para 2 jogadores no Arcade Mode. Na seleção de personagens, o primeiro jogador deve colocar o cursor em Group na parte inferior da tela e apertar X. E o segundo jogador deve selecionar qualquer personagem. No Group Mode que o primeiro jogador escolheu, o computador irá escolher todos os personagens, começando pelo Kai, para o primeiro jogador. Você deve vencer o segundo jogador com todos os personagens que o computador escolher para você. Sempre que derrotar o segundo jogador, o segundo deve escolher Continue. Após vencer com o último personagem que o computador escolheu para você, basta selecionar seu lutador predileto,
Ao iniciar uma luta, repare que ele é só carne e osso. É o Meat. Ele tem os mesmos golpes do lutador que você escolheu. Só a aparência que muda. E agora a última dica. Inicie uma luta entre dois jogadores e na tela de versus, entre com o código 302213, onde o zero é a caveira. Após ter digitado o código e iniciado a luta, aperte Start. Em seguida, escolha a opção Quit para retornar ao menu principal. Lá, entre em Options. Coloque o cursor em Versus Screen Enabled e segure os botões de defesa e corrida. R1 e L1, geralmente. Um novo menu de opções aparece. E aí você tem quatro opções. Você pode mudar os Endings. Você vê o final do jogo após terminar uma batalha. Você pode botar Fatalities 1 On-Off e Fatalities 2 On-Off. Além disso, você habilita os Stage Fatalities. Ai, ai. Pra variar, o Mickey se meteu em encrenca. E é a gente que tem que resolver o problema. Esse aqui é mais um clássico do baú do game. Magical Quest, estrelando o camundongo mais famoso do mundo, o Mickey. Os personagens fantásticos de Walt Disney sempre fizeram bastante sucesso, não só em desenhos e filmes, mas também em jogos para videogames. Os videogames Super Nintendo e Mega Drive foram aqueles onde os jogos com personagens do Walt Disney apareceram com mais frequência. E um deles é o Magical Quest, estrelando Mickey Mouse. A história do game é simples. Pluto, o cão de Mickey, foi raptado por um de seus maiores inimigos. Bafo de onça, claro. Sua missão é conduzir Mickey em uma aventura por vários mundos mágicos para resgatar o Pluto. Magical Quest é um clássico dentro do gênero aventura-plataforma, trazendo o consagrado scroll lateral, o side-scrolling, onde a tela se desloca lateralmente. Os gráficos dispensam comentários, pois trazem a já conhecida qualidade Disney. Destaque para os cenários, que são extremamente bonitos. A trilha sonora passa muito bem o clima de aventura do game, porém, o mesmo não se pode dizer dos efeitos sonoros, que ficaram um pouquinho abaixo da média nesse título. A dificuldade é o ponto mais fraco, pois o Magical Quest é um pouco fácil demais. Mas o maior destaque do game, juntamente com os gráficos, é a jogabilidade, com respostas bem precisas e comandos simples. Para os fãs do Mickey e dos jogos de aventura e plataforma, Magical Quest é imperdível. E hoje nós damos uma olhada no StarCraft para o PC. Se você se amarra em Age of Empires, Warcraft, tem que pular correndo da cadeira e procurar o StarCraft. É um jogo alucinante, nos mesmos moldes daqueles que eu citei. Aqui, toda a ambientação é espacial, estelar. Você pode jogar com várias raças. Algumas inovações foram incluídas, como movimentação de estruturas inteiras. A estrutura do game é aquela básica. Você deve recolher recursos para poder aumentar sua riqueza e fazer novas construções, além de evoluir tecnologicamente. Claro que você vai travar batalhas sangrentas, dispondo de armas de altíssima tecnologia, além de encontrar com raças alienígenas primitivas. O jogo traz muitas opções e uma história bem sólida. Os efeitos sonoros são alucinantes, os gráficos dão conta do recado e a jogabilidade é aquela já conhecida dos games de estratégia. É preciso habilidade com o mouse. O StarCraft é outro que você não pode deixar passar. Fechando o nosso pacote de dicas de hoje com o High Velocity para o Saturn. Na tela de seleção de carros, escolha o carro tipo F e faça a sequência. L, R e Y juntos e depois para a direita no direcional. Você seleciona um carro escondido, o Porsche.
Agora, ponha o cursor no carro tipo G, o poste, e aperte L, R, Y para a direita. Você agora habilita um caminhão. Debulhar! Hoje começamos uma nova debulhação, o Banjo-Kazooie para o Nintendo 64. Você deve resgatar a Tootie, irmã do Banjo, raptada pela bruxa Grumtilda. A primeira fase é para testar os comandos. Aperte Z e depois A. Agora segure Z e aperte B para fazer esse movimento. O próximo é apertando e segurando A. É um salto para frente. Aperte A e no alto A novamente. Você vai ver o amiguinho Kazooie. Agora aperte A e no alto aperte B. Aperte B até 3 vezes para dar socos e aperte B enquanto estiver andando para fazer esse movimento, um rolamento. Depois de treinar os movimentos, suba até o topo da montanha, fale com Bottles, a toupeira, e entre no lar da Grumtilda depois de cruzar a ponte. Lá dentro, pegue a primeira peça de quebra-cabeça, Jigsaw, na plataforma do alto, no lado esquerdo. Para entrar no primeiro mundo, utilize a peça do quebra-cabeça no quadro. Uma passagem se abre na montanha e você entra por ela. Em cada mundo, é preciso pegar 100 notas musicais e 10 jigsaws. Pegando os jingles, que são esses bichinhos coloridos, você recolhe um jigsaw. São 5 jingles. O primeiro jigsaw está nessa plataforma perto do buraco do Bottles. Você fala com ele e aprende a fazer o Talon Trot. Use o Talon Trot para pegar essas notas musicais e chegar ao jingle laranja. O jingle amarelo fica na montanha perto do conga. Faça com que o macacão conga jogue uma laranja em cada um dos pisos especiais no chão. Assim, você pega o Jigsaw 2. Para pegar o Jigsaw 3, pegue uma laranja na árvore em que está o conga e leve-a para o pequeno chimpanzé. Depois, fale com a toupeira Bottles para aprender a arremessar ovos, segurando o botão Z e apertando o C de cima ou o C de baixo. Arremesse ovos no conga, desviando-se de suas laranjas. Assim você pega o Jigsaw 4. Para pegar Jigsaw 5, pule no olho direito da cabana do Mambo. É uma cabana enorme, em forma de caveira. Aí está o Jigsaw 5. Para pegar o sexto, utilize o Talon Trot e pegue-o na montanha. Jigsaw 7. Arremesse ovos dentro de todas as estátuas Juju, esse imenso totem. Elas estão em frente à cabana do Mambo. Agora, aprenda com o Bottles o Big Buster. É só apertar A e, em seguida, no ar, apertar Z. É um movimento parecido com a bundada do Mario. Destrua todas as cabanas para achar o Jinjo Verde, o último dos 5, e você pega o Jigsaw 8. Continue a detonar as cabanas e você pega mais um Jigsaw, o 9. Agora, entre na cabana do Mambo e transforme-se em formiga. Para isso, você precisa ter 5 moedas do Mambo. Olha o feiticeiro aí. A transformação é louquíssima, mas não dói nada, não. Agora vá até o formigueiro e suba pelas plataformas. Lá no topo, pegue uma vida e também o último Jigsaw deste mundo, o 10º. Depois, volte ao normal e ative o piso com a cara da Grumtilda, perto do conga, utilizando o movimento Big Buster. Isso fará com que um Jigsaw apareça em cima da montanha do lar da Grumtilda. Vire formiga novamente. Agora você não vai precisar das moedas do Mambo e saia do mundo. Suba pela montanha como formiga e pegue o Jigsaw 2 da Grumtilda's Lair.
Eles arrebentam no palco. Em cima de um palco, os caras botam pra quebrar. A gente foi conhecer o Falcão, vocalista do Rapa, falar com ele sobre a carreira e também sobre games. Mas não pra dizer que eu não acredito mais em você. Tudo começou assim, quando as coisas começaram a fervilhar aqui no Rio, o Rapa tava na cabeça, entendeu? Por mais que não tivesse na cabeça da rapaziada do povão, que hoje em dia tá chegando pra isso, pô, a gente nunca teve uma crítica negativa de jornal. Os jornalistas todos, quando conheciam o trabalho da gente, por mais que não entendesse, valorizavam o que a gente tava fazendo. Sim. Eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu estou indo embora. O que alimenta a gente realmente é o palco. Então, é no palco, numa passagem de som, até mesmo numa jam, a gente tem tirado aquela garra pra continuar fazendo a turnê, entendeu? Porque vai dar quase 2 anos de turnê, mas de uma coisa que a gente sempre quis, entendeu? Então, falar não pra show hoje em dia pra gente é mais ou menos, tipo, não trabalhar. Talvez eu volte. O estilo que eu quero de som, o estilo que o Rapa quer de som é esse. É fazer música. Vocês chegaram aqui, estava aqui, expliquei pra vocês. Expliquei pra vocês o que tá acontecendo, vim aqui, contei com meus amigos, qual fazendo som. É assim que a gente se melhora, se levanta. A minha imensa obsessão, a minha grande obsessão, a minha honey baby. Eu agradeço as 250 mil cópias, que hoje em dia já não são 250, são 280. 2 anos na estrada de trabalho e agradecer a vocês, a rapaziada que deu a força. Então, se esse programa chegar, a rapaziada que tá antenado no Quem é o Rapa, e quem não tá também, passa a ficar antenado hoje. Sim, eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu não acredito mais em você. Chorão, a gente foi fazer um show, né? Um show por aí nessas estradas da vida. E fraquinho Rodolfo, fraquinho Chorão desses videogames. No dia que eu pude ligar, deu pra ganhar de 2 patureba. O Chorão no Charlie Brown. Fiquei sabendo que o Rodolfo não quis desintocar pra tu jogar e nem o... O Rodolfo de Raimundo? É, não quis desintocar do hotel, porque ele viu que o Chorão tomou um couro. Ele não quis desintocar. E o Chorão falou que ia comprar uma parada dessa. Vamos jogar videogame, né, compadre? O cara veio pra me ganhar. Tá na hora de jogar. Vamos nessa. Agora é o seguinte. Agora eu vou querer jogar esse controle aqui. Vai querer jogar com esse? Tudo certo. Não tem grilo. Eu vou pegar já essa fera aqui. Agora eu vou ter a honra de enfrentar o Falcão aqui no Tekken 2, que é um jogo de luta radicalíssimo aqui. Mas depois você vai ter a chance de convocar quem você quiser aí da galera que tava ensaiando aqui contigo. Pode ser dos cosses. Beleza. Quem você quiser aqui, porque vou chamar a rapaziada daqui a pouco. Beleza. Pra você conhecer a família. Demorou. Então eu vou. Vou nesse cara feio aqui. Esse cara feio? Como é que eu. Eu vou com esse aqui. Vou te pegar. Olha lá. Olha a sequência. O cara quase joga pra cara. Ah, eu tô perdendo! No finalzinho, olha ali minha barra. No finalzinho, consegui um golpe. Espertíssimo aqui. Mas não acabou não, né? Olha lá, compadre. Então sou, cala lá, olha lá. Pega lá. Vinícius, quando eu aprendi a jogar isso, Vinícius. Aí teu irmão? Meu irmão, Vinícius é meu irmão. É, tá vendo? Da próxima vez você tem que puxar ele. Não adianta! Uma hora a gente ganha, parceiro. Comecei com ele pra caramba, uma hora a gente ganha. Tá bom! É revanche ou não? Agora sim! Agora fecha.
semana que vem eu estou dentro do mundo dos games novamente para tentar descobrir como é que os jogos estão ficando tão perfeitos. Até o próximo programa. Game over, galera. Tá terminando o Stargame. Eu queria mandar um abraço pro Renê Salvador. Muito especial. Me mandou umas fotos do Vascão campeão. Fantástico. Pedro Santoro Medina. Matheus Campos de Souza, que é de Santos, em São Paulo. O Carlos Eduardo, de Sorocaba, que deu sugestões e críticas pra gente. O Roger Pinheiro. Edgar Pascarelli e Luiz Gustavo, que me mandaram um truque super especial pro GoldenEye. E também escreveram, quem sabe um dia não trabalharemos juntos. É, quem sabe. Antônio Vedovato, que é de São Paulo também, e o Felipe Cisneiros, que é de João Pessoa, na Paraíba, pedindo a volta do Eu Sei. A gente deu uma refrescada no Eu Sei, mas logo, logo ele volta. Olha, galera, o que eu tô preocupado é com a mãozinha. A mãozinha, semana passada, a mãozinha explodiu no carro. Até me confundi aqui. É um negócio sério. Eu agora não sei cadê ela. Uma gaze suja de sangue. Não, foi muito preocupado com isso. Uma gás cheia de sangue. Vinha!